Olá, queridos, beleza? Lendo para mais um vídeo aqui para vocês. Vamos fazer um videozinho hoje do aparelho que vocês doaram aqui pra gente, né, galera? Lembrando que a gente tá com o Pix aí embaixo para vocês quiserem fazer doação pra gente trazer o próximo aparelho, que a gente tá querendo trazer o Meubosat M1 ou M2. O Pix tá aqui embaixo num comentário fixado. Se vocês puderem ajudar a gente agradece. Esse aqui também foi doação de vocês, tá, galera? Não se esqueçam. E está aqui o ProDS, né? Queridos, fazendo esse vídeo aqui, não só mostrando como está o funcionamento do sistema, mas também dando dica para vocês. Nesses momentos de estabilidade que a gente está sofrendo, é sempre bom vocês terem marcas de servidores diferentes. É por isso que agora, vou dar um exemplo, quem gosta de comprar 3, 4 aparelhos da G-Share, não estou dizendo que ele está tendo problema, tá? Ou da Toconsat, como eu vi aí, meu Leica HD, Phantom, não sei o que e tal, tudo tem essa skin, tá ruim. Tá fora. Apesar que a gente já sabe que esse servidor tá no fim da vida. Já em relação a esse momento de turbulência que a gente tá tendo, sempre dou aquela dica para vocês. Nunca tenha um aparelho de um servidor só. Se você tem um aparelho da DualSat, pegue outro da G-Share, pegue outro da Tinghost. São servidores bons, entendeu? Então, essa é a dica que eu dou para vocês. Se vocês gostam de ter outros aparelhos, ou quer ter e tem condição, pegue de outros servidores também. Não pegue aparelho só de uma linha. Ah, vou pegar só da linha do OSAT. Ah, vou pegar só da linha Z América. Vou pegar só da linha FreeSky. Vocês vão depois, no momento de estabilidade, vai ver tudo travando do mesmo jeito. Aí não vai ter para onde correr. Entendeu? Ou bota CS ou já era. Bom, dada a dica, vamos aqui para o funcionamento do mesmo. Galera, estou usando aqui o DualSat. Deu uma congelada aí porque eu botei para carregar o canal. Eu acho que é porque eu estou no 63. Deixa eu ver aqui. 63. Olha ali. E quando você clica aqui, ele dá essa travinha, né? Depois ele carrega novamente e começa a funcionar. Como é que tá o sistema dele, Leandro? No presente momento que eu estou filmando, galera, tá rodando muito bem, tá rodando liso, a grade está completa, o sistema funcionando normal, né? Eu acho que realmente é uma coisa certa aqui. Quem roda com delay, né? Quem roda com delay realmente está com o sistema melhor do que quem está rodando sem delay ou com delay menor do que 7 segundos. Entendeu? Realmente o que a gente está vendo aqui é o funcionamento de um aparelho que está rodando muito bem, tanto ele como o Atomics também, que ambos são do mesmo servidor, certo? E está tudo tranquilo aqui, testei por vários minutos aqui, eu estou vendo que realmente o sistema está rodando bem. Entendeu, galera? Então segue essa dica para vocês, nunca compre um aparelho de um servidor só. É sempre bom você ter aparelho de outros servidores, entendeu? Porque quando tem um momento de estabilidade, vocês ir para outro. Ontem mesmo meu amigo Daniel Aranha, sempre tá aí acompanhando a gente nos vídeos, lá no grupo ele citou, comprou um Sense da AlphaSat, né? E tava travando muito um canal específico lá, ele foi mudou lá para G-Share e pronto, já resolveu o problema. A G-Share também tá rodando muito bem, né, galera? Vou até dar uma olhada nela, talvez eu faça um vídeo para vocês. Entendeu? Mas os servidores estão segurando. Entendeu? A gente não tá vendo aí canais faltando, nem nada. Eu tô sempre vendo aqui agora, sempre acompanhando a gradezinha aqui, como é que tá, se tá completinha, se não tá. Entendeu? Então é isso, galera. Sempre mantendo vocês aí informado, atualizado de tudo. Tá certo? Fazendo vídeos curtos aqui. Beleza? Só para manter vocês informados nesse momento de turbulência que a gente está sofrendo, beleza? Eu sei de uma coisa que a galera está me perguntando: é o fim? Não, galera, não é o fim, não. É apenas o começo de uma turbulência e depois a galera estabiliza. Pode ter certeza. Enquanto existe satélite lá em cima, os caras estão abrindo. Isso é uma coisa que eu sempre deixei claro para vocês, tá certo? Até hoje, enquanto existe jogo de videogame para PC, os pessoal estão quebrando o código. Mesma coisa, entendeu, galera? Então é isso, queridos. Só deixando vocês informados, eu vou ficando por aqui. Um forte abraço, fazendo um vídeo curto aí pra vocês. Tamo junto. Valeu, DualSat e Atomics rodando liso no presente momento, tá bom? Tamo junto, valeu.